muito bonito. Batendo o primeiro clima. Primeiro. É bom, B? 52. Quanto? Aô, caboclo. Tô atrás de recorde. Hoje eu tô atrás de recorde. Não tô de lambarizita, não. Tá indo recorde? Calma. Só não afrouxa a linha. Vamos bater esse recorde 69 agora, moleque! Traz pra cá, traz pra cá. Não vai meter o dedo na gente. Abaixa, abaixa o pano da vara. Vai lá, vai lá. Devagar, devagar. Cara, que deu peixe de novo. Porra, eu tomei com o pulco, jacaré. Olha aqui. Nossa, é. Você bate longe. Esse dá 70. Capricha, bibilinho! Vai, tigre! Tá quase capando, cara! Uhul! Eita, pô! Esse ele é! Vai querer que tire foto? O quê? O quê? É do profissional, Suzão Bibilinho, recorde mundial! Capricha na foto, bebê. Eu não sabia que era profissional, tipo. Olha, rapaz, que bitelo, velho. Cadê a régua? Tá aí, tio? Tira a foto já, pô. Tira logo as fotos aí dentro. Já sorta dentro da água, bonito. Foda, moleque. Afirma ele. Aí, tá quase tornando. Põe, põe aqui, tio. Tira a foto aqui. Moleque, 76! Ó, oh. Amor. Ai, é o golfinho. Ai, moleque, bateu o recorde aí, ó. Já era, daqui pra frente eu não pesco mais. Que sentada, cara. Esse aqui, ó. Esse é galfa. Tá bonito. Esse das ar, né? É, rapaz. Virou professor de pescaria. O Duro Rosinho vai querer dar aula pra você lá. Aula do quê? Do mundo no queixo? Filma aí, velho. Vai te pagar.
7-3 aqui do Barcelos. Eu bebi o Aranha. Vamos aqui a verdinha nesse aqui. Ó, pegou. Não, um pouquinho. Aí, tira pra lá. Olha lá, vai pra cima ali. Aí. Vai com ponta de vara. Vê aqui. Pra baixo sim. Vamos meia água, devagarzinho. Viu como é que pega no jig? Alô, não recorre mais não, não recorre mais não. Onde? Tu lapiou, Tico? Viu como é que pega no jig? Nunca tinha pegado, pegou. Pesou, pode ser que corre. Pesou, pesou. Aí o bichão ali, rapaz, faca, velho. Faca meio assim, misturado com o jingu. Tá devagar, tá devagar. Isso, pra segurar mesmo pra ele. Moleque forte. Mesmo. Deixa o porco boné da irmã. Boné da firma, né, Bi? Sessenta e quatro Tucunaré Açu aqui do Barcelos. Valeu, tigrinho. Peguei, cara. E agora, tio? Albin Braddock pegou jacaré, Bruno. Oi, Bruno Benigno, o homem rambo mesmo, rapaz. Perdeu a escola, velho. Olha! Ah, soltou. Soltou sim, é.
cuzão, cara. Olha só o tigrinho, é crocodilo dando misturado com o Chuck Norris, rapaz. E agora, Chico, vai tirar? Não, você pega ele na unha ali. Nossa, o grandão tá vindo agora lá. Da ré, tigre. Agora tchau. Lá, soltou. Alô, caboclo, velho. Tá o homem fera, velho. Ele pega até crocodilo. Tirou 8. Nossa, lá a esquinha dele. Deixa eu ver, deixa eu ver. Aqui, deixa eu ver. A mais verdadeira. Olha só o que ele faz. Agora já era. Fala sério. Ah, lógico, como é que você usa isso aqui, velho? Puta, vou chorar, cara. O quê? É isso que é do grandão, guarda a recordação, você faz um quadro, fala, vou perder pro crocodilo. Ah, ela vem bem ainda. Ah, tá filé, rapaz. Puta, como fui trouxa, cara. O quê? O quê? A live ficou triste agora, coitada. Esqueça, rapaz, você pegou o grandão hoje. Mas perdeu a escona boa. Você podia ter jogado a outra ali pra ele, né? É, a pretinha. Qual é a sensação? Eu tenho outra aqui. Ah, então tá bom. Olha lá, o bichão comeu a isca do Bi. Ai, que saborzinho que tem, pudim de leite moço. Puta, valeu, galera. Assim que se perde uma Nelson Nakamura, Zigzarão 130. Bim falou que tinha aí mesmo, né, Bim? É Jacksonzinho, né? Cadê o alicate dele? Poucos dias aqui. Ela tá na frente ali. A gente já se vira muito bem em Amazônia, Manaus. Onde tá os crocodilos, dentes e jagarés. Tchau, obrigado. Não, que jeito. Ele não quer ir embora. Ele fica dando mesmo, oh. Rapaz. Nossa, bitelo. Dá esse. O famoso facinha, né? Famoso o quê? Lá tem
escutando, pegamos um dublezinho desse bonito. Ô tio, tá dormindo aí, é? Quanto meia desse? Tira uma fotinha minha, meu filho. 62. Ele tá achando, né? Espera aí pra você ver, você vai tirar a soltura. Agora vai, meta a régua aqui. Aí no pé seu aí. Lá, rapaz. 64,5. É zóio de trena. É zóio de trena! Esse aqui. Oferecimento para o nosso amigo Bibilinho, solta o tripo. Fui! Você viu isso, Vinho? Joga lá, onde? Só no cantinho que eu joguei lá, deu na cabeça dele. De quem? Lá, ó. Joga lá pra você ver, naquele meio ali, ó. É jacaré que tá lá, rapaz. Jacaré. Ih, rapaz, era mesmo. Olha, rapaz, você viu essa? Pega aí, que isso é paca mesmo, não é? Acho que tá investiu maior. Ó, depois você ajeita as mídias sociais aí, moleque. Tô ajeitando tudo pra ele, moleque. É fotografia da profissional. Tira o peixinho pra mim agora que eu tô. Eu ajeito as mídias sociais pra ele. Eu vou falar um negócio pra vocês, agora é 9h32. Vocês têm o restinho do dia pra empatar comigo, viu?
Agora ele fica vou aqui, rapaz. Vou trabalhar bonito pra ver se você chega no carcanhar do bibelinho. Que acessório, velho. Vai, Jiranha. Eu gosto de pôr meta. Pegou meu peixe de novo! Nossa senhora! Ô, cowboy! Qual que é a melhor foto, então?